Olá, a gente recebe perguntas aqui, frequentemente pessoas estão fazendo seus questionamentos e nós temos procurado responder à medida do possível. E se você tem alguma pergunta e gostaria que fosse abordada, também dentro da possibilidade, nós vamos tentar responder aquilo que você... Aqui no YouTube você tem o local aqui indicado onde você pode fazer a sua indagação. E aqui tem mais. A quem foi confiada a grande comissão? Nós já tratamos um outro programa sobre a realidade da grande comissão que Jesus deu aos seus discípulos, indo por todo o mundo, preguem o evangelho a toda criatura. Pregar o evangelho é a missão de um cristão. Não é pregar a igreja tal ou qual, o sistema este ou aquele, a denominação, qualquer que seja. É pregar o evangelho que está centralizado na pessoa e obra de Jesus Cristo. E a quem ele confiou essa grande comissão? Em Lucas, no capítulo 24, os versículos 48 e 49, Jesus diz assim: vocês são testemunhas destas coisas. E eu envio vocês a promessa do meu Pai, permaneçam na cidade até que do alto vocês sejam revestidos do poder. A quem ele estava se referindo? Aos discípulos daquela época, dizendo que eles teriam que ser testemunhas. O que é uma testemunha? É aquele que participa de alguma coisa, que esteve presente ou que está envolvido com uma realidade que ele experimenta. Mas nós hoje não experimentamos aquilo que eles experimentaram. Fisicamente, não. Eles realmente estavam lá no tempo que Jesus foi crucificado e que Jesus ressuscitou. Mas hoje nós continuamos sendo testemunhas, sim, porque nós somos participantes pela fé desta mesma realidade, que é a morte de Jesus Cristo e a nossa morte com Jesus Cristo. Todo cristão, ele é uma testemunha, ele pode testemunhar de alguma coisa. E esta palavra testemunhar é martus, daí vem mártir. É aquele que realmente fala de experiência real daquilo que aconteceu na sua vida, num sentido profundo. Nós somos as testemunhas de Jesus Cristo e somos testemunhas da sua morte e ressurreição. Todo aquele que experimenta essa realidade de modo pessoal, pela fé, ela se torna uma testemunha do fato do evangelho para anunciar a grande comissão ao mundo. Quando você senta de um lado do seu vizinho, ou do seu amigo, ou de qualquer outra pessoa, e fala da pessoa de Jesus Cristo, do que ele veio fazer. Não é da igreja tal, como eu disse, não é de qualquer sistema, é da pessoa de Jesus, porque é nele que se encontra a realidade espiritual da nossa salvação. Então, a quem foi confiada a grande comissão de Jesus? Aos discípulos da época e a nós também. Você que crê, você é uma testemunha, você é um comissionado por Jesus Cristo para anunciar o evangelho da sua morte e ressurreição, da nossa morte e ressurreição, da vida de Cristo em nós e da nossa libertação. Que tal você partir para anunciar esse evangelho a outras pessoas? Isto vai fazer sentido na sua vida. Isso vai dar significado à sua existência, ok? Muito bem, eu agora gostaria de pedir uma outra coisa para você. Inscreva-se no nosso canal
E se possível também ative aí o sininho para receber as notificações, deixe o seu like e compartilhe, isso vai nos ajudar bastante, ok? Um grande abraço de coração para coração e até a próxima.